Graças a Deus, nós estamos aqui no sexto ano do pastor Marcilei, aqui no Alto Boa Vista, e mais uma vez eles fazendo a festa de aniversário da igreja, muitas pessoas, praticamente todas as igrejas do distrito estiveram aqui nesses dias, uma bênção, nós estamos muito felizes, muito gratos a Deus por tudo que o Senhor tem feito aqui no Alto Boa Vista. E agora nós tivemos aí caravanas de várias cidades, né, pastor? Praticamente de quase todas as cidades aqui do Araguaia Xingu, onde nós temos a Igreja de Deus, e tiveram presente. A festa da Igreja de Deus aqui de Alta Boa Vista, em comemoração ao sexto ano do seu aniversário, durou 3 dias. Graças a Deus, foram 3 dias muito bons, muito abençoados, dias que realmente nós pudemos desfrutar da presença, da comunhão, desfrutar do Espírito Santo em nossas vidas de uma forma que talvez nós ainda não tínhamos experimentado. Estamos muito alegres, muito felizes com Deus por tudo que Ele fez por nós nesses dias, na vida de todas as pessoas que passaram aqui e que nos abençoaram, nos honraram também com a sua presença. Estamos muito alegres, muito felizes. Foi muito bom estar aqui na presença do Senhor. Agora, fazer uma festa dessa, pastor, não é fácil, envolve muita gente, porque gerou nesses 3 dias mais de 1000 pessoas, então envolve muita gente para atender bem, né? É verdade, na realidade não é fácil, mas o Senhor nos abençoou e tivemos o apoio de toda a igreja, inclusive as nossas igrejas vizinhas, né, Confresa, São Félix, e pessoas da cidade também, que Deus usou para estar nos abençoando, nos ajudando. E graças a Deus, eu vejo assim que nós chegamos ao final e chegamos de uma maneira muito produtiva, de uma maneira abençoada, de uma maneira assim que alegra o nosso coração, e nos sentimos gratificados por tudo que Deus tem feito.